Band News na área. Horas da noite, está no ar o Band News na área desta sexta-feira. Salve, salve a você ligado e sintonizado aqui pela Band News FM, eu sou Maurício Ferreira. Vamos juntos neste dia 5 de abril de 2024, por aqui até às 11 horas da noite, falando muito, mas muito mesmo de todos os estaduais, bola rolando no sábado, domingo, decisões regionais valendo aí os primeiros títulos dessa temporada de 2024. E claro, tô já por aqui esperando a sua participação pelo nosso WhatsApp no 11 999 592 100. Ó, ouviu o barulhinho? Pode mandar mensagem pra cá pelo 11, pra você fora de São Paulo. Esse é o nosso DDD, 999 592 100. Já estamos ao vivo também no YouTube da Band News FM. Lá pelo nosso chat você manda o seu recado no nosso canal oficial. Hoje eu tô por aqui e vou te fazer companhia até às 11 horas da noite. Mas é o seguinte, ó. Fala, Queçada! Na Band News FM. O Leandro Queçada hoje não está aqui no Band News na área. Ele retorna na segunda-feira, mas também no domingo, porque tem decisão do Campeonato Paulista, transmissão de Palmeiras e Santos para parte da nossa rede Band News FM. Leandro Queçada estará nessa. Domingão, a bola rola às 6 da tarde no Allianz Parque. Nossa transmissão a partir das 5, narração do Marcelo Duó, comentários do Leandro Queçada. Eu, Maurício Ferreira, estarei nas reportagens ao lado da Aline Fanelli, com apresentação e plantão do Bruno Camarão. Então, Leandro Queçada de volta aqui à programação da Band News FM no domingo. Vamos abrir aqui no Band News na área desta sexta-feira o nosso giro. Claro, deixando você, ouvinte Band News FM, atualizado de todos os jogos importantíssimos deste fim de semana, valendo os títulos estaduais. E começamos então pelo Rio Grande do Sul. Tem jogo em Porto Alegre. O Grêmio recebe o Juventude, duelo de volta. Conta tudo, Bruno Soares. O Grêmio fechou a sua preparação para a final do Campeonato Gaúcho. Jogo deste sábado, 4:30 da tarde na Arena contra o Juventude. Somente uma vitória no tempo normal dará o título ao Grêmio depois do empate no estádio Alfredo Jaconi. O Grêmio está preparado com a força máxima, que foi preservada no meio da semana na estreia da Copa Libertadores. O grande mistério está em relação a Pedro Jeromel. Recuperado de lesão, o ídolo pode voltar ao time titular. Mike estará de volta na lateral esquerda e o goleiro escolhido será Kaique. A arena estará completamente lotada. Não há mais ingressos à venda desde a última quarta-feira. A expectativa é de 51 mil torcedores na final na Casa Gremista. Tem jogo em Porto Alegre, importantíssimo na arena do Grêmio. Como disse o Bruno Soares, os titulares preservados e a derrota do Grêmio no meio de semana na estreia da Copa Libertadores da América. Enquanto isso, o Juventude teve a semana livre para trabalhar. Claro que isso pode ser um fator decisivo nesse confronto de amanhã também na capital gaúcha. E tem um clássico para amante nenhum do futebol botar defeito, hein? Amanhã tem decisão também do Campeonato Cearense. Melina Mello. Após uma semana de preparação para a segunda partida da final do Campeonato Cearense, o Ceará pode ir a campo contra o Fortaleza com apenas um desfalque. No jogo de ida, o Vovô foi desfalcado pelos jogadores Facundo Castro devido a um edema muscular na coxa direita e Guilherme Castilho, que sentiu desconforto muscular na coxa esquerda. Esse último já está recuperado e treinou como o restante do elenco no treino aberto realizado pelo Ceará na manhã desta sexta-feira. Todos os ingressos já estão esgotados para a final do Cearense. O técnico tricolor Vojvoda dá indícios de que vai manter o time 3-5-2. Tinga já está na transição e corre contra o tempo para ficar apto para o jogo. Caso não tenha condições, Dudu deve permanecer na lateral. Moisés e Marinho lutam por uma posição no ataque tricolor. Os dois não atuaram contra o Trinidense e um deles deve começar jogando a final. Ceará e Fortaleza se enfrentam neste sábado, às 4:40 da tarde, na Arena Castelão, no Cearense 2024. O que veremos vai ficar marcado, seja o hexacampeonato do Fortaleza ou a conquista do Ceará. O Vozão vem diante de um cenário desafiador, estando na Série B do Brasileiro, enquanto o maior rival está na Série A.
E que decisão, hein? Castelão lotado amanhã. O Ceará é o mandante desse jogo de volta. Terá 60% das arquibancadas, 40% a torcida do Fortaleza. Um jogão de bola, independentemente da situação das duas equipes. Como destacava a Melina Mello, Fortaleza na Série A e o Ceará ainda na Série B do Campeonato Brasileiro. Vai ser um jogão de bola nesse Clássico Rei, valendo o título do Campeonato Cearense nessa temporada de 2024. Amanhã tem decisão de título também no Paraná. Marlon Santiago chega com as informações do Atlético Paranaense. Atlético e Maringá disputam amanhã em Curitiba o título do Campeonato Paranaense 2024. Após vencer o jogo de ida por 1 a 0 na cidade Canção, o rubro-negro joga pelo empate para levantar a taça do estadual pela 28ª vez. A partida será na Liga Arena a partir das 5 horas da tarde. Caso Maringá vença por um gol de diferença, a decisão será nos pênaltis. O Furacão ainda no início de trabalho do técnico Cuca, mas o comandante pode em pouco tempo já conquistar o primeiro título dele à frente do Atlético Paranaense. Já chegou mensagem de áudio aqui pelo WhatsApp da Band News FM, ó. Ô Maurício, boa noite pra você, boa noite pra toda a equipe Band. Tô aqui já acompanhando já aquela expectativa, aquele nervosismo, aguardando o Bavi decisivo de domingo, tá bom, Maurício? Um abraço pra você, João Cunha, aqui de Salvador, paraíso do Brasil. Eu sou Vitória, viu, Maurício? Opa, João Cunha, tá feliz da vida, hein? O Vitória tá em vantagem na final do Campeonato Baiano. João Cunha, o seu pedido é uma ordem, tá bom? Lara Cursino chegando aqui na Band News FM, no Band News na área dessa sexta-feira, com as informações desse clássico Bavi. Domingo é dia de Bavi, e melhor, em decisão de campeonato. Bahia e Vitória disputam a taça do Baianão 2024 após 5 anos sem o derby na final do torneio. A partida será às 16h na Arena Fonte Nova e a expectativa é de casa cheia, porque os ingressos já estão esgotados. No jogo da ida no Barradão, o rubro-negro levou a melhor por 3-2 e de virada. Agora, o tricolor precisa vencer por um gol de diferença para levar a partida aos pênaltis. Se ganhar por 2 ou mais, leva o título já no tempo regulamentar. Já o Vitória, que joga sem o apoio da torcida dessa vez, conta com a vantagem conquistada no Barradão. Ao rubro-negro, um empate é o suficiente para levantar a taça. Desde 2017, por orientação do Ministério Público da Bahia, o Bavi é sempre disputado com torcida única. O Bahia é o atual campeão do torneio. Já o Vitória não ergue a taça desde 2017. Infelizmente, em Salvador também teremos a torcida única registrando essa final do Campeonato Estadual de 2024, como em outros estados também do nosso Brasil, mas certamente será um jogão de bola na Arena Fonte Nova. O Vitória venceu por 3-2 de virada no primeiro confronto. E que jogo será nesse ano? Marcando mais uma vez um jogão de bola entre Vitória e Bahia, no ano em que as duas equipes voltam a se reencontrar na Série A do Campeonato Brasileiro. Você ouve Band News na área. Dez horas e 8 minutos, já tem mais giro aqui no Band News na área dessa sexta-feira, atualizando tudo das competições estaduais, times que não estão envolvidos nas finais e já pensando, inclusive, nos compromissos da próxima semana de Copa Libertadores da América, Copa Sul-Americana, quem sabe até a estreia no Campeonato Brasileiro já no outro fim de semana. Mas agora nós vamos a Belo Horizonte, porque ainda nesse assunto das finais estaduais, domingão também tem um jogão de bola em BH no Mineirão, que certamente vai estar lotado também. Tem Cruzeiro e Atlético Mineiro, empate por 2-2 no jogo de ida. E o Bruno Marum tem as informações deste clássico de domingo no Mineirão. Passadas as estreias nas competições continentais, Cruzeiro e Atlético terão apenas um treinamento antes do clássico de domingo, que irá definir o campeão mineiro deste ano. Isto porque as duas equipes chegaram apenas na noite desta sexta a BH, após os compromissos de quinta no Equador e na Venezuela. Pelo lado celeste, fica a preocupação com relação ao zagueiro Zé Ivaldo, que precisou ser substituído no segundo tempo do duelo pela Copa Sul-Americana com a Universidade Católica,
após sentir dores na coxa esquerda. O lateral esquerdo Marlon falou da força do Cruzeiro e da seriedade para encarar o clássico de domingo. Eu acho que é assim que se faz um grupo forte, é assim que se faz um grupo que vai competir para ser campeão no fim de semana e que vai competir para ser campeão na Sul-Americana. É, tendo consciência que cada partida tem que se jogar como se fosse a última, quando se joga no Cruzeiro você tem que entrar sempre para ganhar e estar disposto a fazer o máximo possível. Já o Atlético não teve nenhum jogador contundido no compromisso com o Caracas pela Libertadores, mas mandou a campo a equipe considerada titular, poupando apenas o meia Zaracho e o zagueiro Maurício Lemos com desgaste muscular. Por conta disso, o elenco do Galo foi bastante exigido, o que pode influenciar na recuperação dos jogadores para o clássico. O atacante Paulinho reafirmou a vontade de ser campeão com o Galo. Num clube grande como o Galo, todo mundo sonha em fazer parte de alguma forma da história. Com certeza, a gente sabe que é uma grande decisão, um grande desafio para a gente, mas a gente sabe das nossas condições, da nossa capacidade de poder chegar domingo e levantar mais uma taça aí na história do Galo. Uma mega operação será montada pela Polícia Militar para fazer a segurança dos torcedores que irão ao clássico no Gigante da Pampulha, como destaca a Major Laila Brunella, porta-voz da PM. Todos os batalhões aqui da capital terão reforço de policiamento com dobra de serviço da Companhia Tático Móvel. Então nós teremos mais viaturas de recobrimento em todos os batalhões. Para além disso, senhores, o Comando de Missões Especiais, também com lançamento de força máxima para esse apoio do jogo. Rotan, Batalhão de Choque, Regimento de Cavalaria. Ao Cruzeiro basta um empate para ser campeão. Já o Atlético precisa vencer para sair com o título. O Cruzeiro tem essa vantagem de jogar pelo empate no duelo de volta porque teve a melhor campanha na primeira fase do estadual. Então, mesmo que as duas equipes terminem novamente num placar de igualdade, título cruzeirense. Ao Galo, como disse o Bruno Marum, só a vitória interessa. A Raposa, que tenta voltar a vencer o Campeonato Mineiro depois de 4 edições, não é campeã desde 2019, já o Atlético Mineiro buscando o 5º título consecutivo será também um jogão de bola. Do clássico da semana passada na Arena MRV, o Cruzeiro saiu em vantagem, estava perdendo por 2-0, buscou o empate em 2-2, mas aí no meio de semana o Galo praticamente já colocou as coisas em ordem. Isso porque o Atlético Mineiro venceu na estreia da Copa Libertadores da América. Aliás, foi o único clube brasileiro na Libertadores a vencer. Nessa primeira rodada, o Cruzeiro empatou fora de casa na estreia pela Copa Sul-Americana, mas com os jogadores reservas, então estava de olho também nessa decisão do Campeonato Mineiro. Domingo, 15h30, sem dúvida vai ser um jogão de bola também essa decisão mineira do estadual de 2024. Você, ouvinte Band News FM, vai mandando mensagem para cá pelo 11-999-592-100, 11-999-592-100, também registrando a sua participação lá pelo nosso chat no YouTube da Band News FM. Já estamos ao vivo no nosso canal oficial, aqui pelo nosso WhatsApp, o nosso ouvinte, o Juca, vai mandando mensagem por aqui, interagindo também. Luiz Adams, boa noite, Maurício Ferreira, passando para confirmar audiência. Luiz Adams, Paranaguá, litoral do Paraná, Avante Palestra. Daqui a pouquinho, tá? Daqui a pouquinho, Luizão, a gente vai falar do Palmeiras, envolvido nessa final do Campeonato Paulista. Hoje o técnico Abel Ferreira comandou uma atividade com elenco completo, claro, né? Com exceção ao Dudu e o Bruno Rodrigues, que seguem no departamento médico. Mas daqui a pouquinho a gente vai falar do Palmeiras também, que tá de olho nesse tricampeonato consecutivo do Campeonato Paulista. A Ellen também participando, mandando mensagem aqui pelo nosso WhatsApp. O Zinho Zanetti chegando por aqui também, ligado e sintonizado na programação da Band News FM na noite desta sexta-feira. Agora por 5 minutos você acompanha as notícias da sua cidade e da sua região. Conheça a pós-graduação São Camilo e torne-se referência na sua profissão. Com mais de 60 anos de tradição no ensino e a mais completa estrutura do mercado, temos cursos atualizados com recursos modernos e que proporcionam uma vivência única de aprendizado. Nossas modalidades EAD, online, ao vivo e presencial foram desenvolvidas especialmente para formarem líderes que cuidam de pessoas. Seja o próximo. Matricule-se agora. Acesse www.saocamilo-sp.br e saiba mais.
XP e Álvares e Marçal apresentam Legends in Town, um dos eventos mais exclusivos da América Latina. Em sua edição de estreia, o Legends in Town contará com Oprah Winfrey, falando pela primeira vez em um evento no Brasil. Uma das mulheres mais influentes do mundo, Oprah irá falar sobre liderança feminina, diversidade, empreendedorismo e muito mais. Dia 10 de abril no WTC em São Paulo. Ingressos limitados, não perca essa chance. Acesse simpla.com.br e adquira o seu. Mídia oficial Band News FM. Jornalismo de credibilidade com seriedade no conteúdo, não na forma. Band News FM. 10 horas e 15 minutos. Cadê a Nação Santista, hein? Quero a sua participação, torcedor do Peixe, aqui pelo nosso WhatsApp no 11 999 592100. Abrimos espaço ao Santos, que está em vantagem na final do Campeonato Paulista. Vitória por 1-0 no último domingo na Vila Belmiro. Joga por um empate neste domingo no Allianz Parque para conquistar o título estadual que não vem desde 2016. E o Lucas Belotti está na cola do Santos e chega com as informações do Peixe aqui no Band News na área. Fala, Mal. Boa noite para você. Boa noite. Porqueçada para os nossos ouvintes nesta sexta-feira de Band News na área. Encerramentos das preparações do Santos. Amanhã o último treino do elenco do Peixe. Esse aberto lá na Vila Belmiro a partir das 16h30 para esse contato com a torcida. Tudo isso antes da grande decisão do Campeonato Paulista. Domingo, 18h, no Allianz Parque diante do Palmeiras. Santos que está defendendo aí essa vantagem de um gol conquistada na semana passada na Vila com um gol de Otero. E para isso tem esse último contato com a torcida, já que a final é em jogo único. O presidente Marcelo Teixeira e toda a diretoria santista resolveram, portanto, anunciar esse treino aberto para a torcida com portões abertos a partir das 14h30. Então vai ter essa última aparição dos jogadores do Santos na Vila Belmiro, que foi o palco da vitória do último jogo para a torcida. Santos que viaja amanhã, sábado à noite, para a capital paulista, dorme aqui já na cidade de São Paulo para o jogo de domingão. O atacante Guilherme foi um dos grandes destaques daquela primeira partida, bagunçando o lado direito da defesa do Palmeiras, mesmo com a dobra de Marcos Rocha e Mike. Ele falou hoje à Santos TV, destacando a importância desse título para o Santos. Afinal, é um ano de reconstrução para o clube e começar com o pé direito é importante para tentar retornar à Série A. Guilherme aproveitou para comentar um pouquinho sobre as dificuldades de enfrentar o Palmeiras no Allianz Parque. Ele que já passou por tudo isso vestindo a camisa do Fortaleza. Amado, não dá para esconder a ansiedade, né? Se trata de um título para nós muito importante, num ano de reconstrução do clube, né? Mas, como a gente tem falado internamente, pezinho no chão, fizemos uma grande primeira parte, né, dessa final, temos essa pequena vantagem. A gente não pode chegar lá e ser surpreendido, a gente já sabe que vai ser difícil, enfrentá-los é difícil, seja lá, seja em qualquer outro lugar, né? Nós vencemos ele na última partida, mas foi um jogo difícil. A gente sabe da qualidade dos jogadores, o grupo forte, que tem jogado há muito tempo junto. Mas não tem surpresa. Nós sabemos o que temos que fazer, errar o menos possível e na hora que tiver chance de gol fazer, porque a gente sabe da dificuldade que é. Mas eu tenho certeza que a gente está pronto para qualquer adversidade dentro do jogo. É isso, Mal. É isso, Quesada. Os últimos preparativos do Santos, então. Amanhã treino aberto às 16h30. Depois é Serra, Sistema Anchieta Imigrantes, direto para a capital paulista, porque domingo é dia de decisão. Do lado do Peixe, ainda há dúvida em relação a Julio Furch, né? O centroavante sofreu uma lesão, foi substituído ainda no primeiro tempo do jogo contra o Palmeiras na Vila e vai ser avaliado mesmo no dia da decisão para saber se tem condições de jogo. Caso contrário, Alfredo Morelos é o grande candidato a essa vaga e tem também o Bruno Marques, garoto que voltou de empréstimo brigando por fora. Tá bom? Bom programa pra vocês aí, um abraço, boa sexta-feira. Tá ótimo, Lucas Belotti na cola do Santos, trazendo as informações do Peixe, vivendo essa expectativa então de quem sabe voltar a triunfar no Campeonato Paulista, que já não ocorre desde 2016. Domingão tem transmissão aqui na Band News FM, já ao longo do dia estaremos no Allianz Parque trazendo as informações, a nossa transmissão a partir das 17h. Daqui a pouquinho a gente fala do outro lado dessa decisão, o lado alviverde. 10h18, voltamos a reunir a nossa rede Band News FM. Band News FM. Momento Maravilha, com Dirceu Marchioli. Oferecimento, promoção, parceirão na sorte do Atacadão. Participe, consulte o regulamento completo no site. Boa noite para você, Maurício Ferreira. Opa, Dirceu, boa noite.
Muitos campeonatos estaduais serão definidos nesse final de semana. Pelo Carioca, o Flamengo, que venceu o Nova Iguaçu por 3-0 pelo jogo de ida, pode até perder domingo por 2-0 no Maracanã, às 5 da tarde, que será campeão. Mais de 55 mil ingressos já foram vendidos antecipadamente. Pelo Mineiro, o Atlético precisa vencer o Cruzeiro domingo às 3:30 da tarde no Mineirão para conquistar o título. Novo empate domingo, o Cruzeiro será o campeão. No primeiro jogo, a partida terminou empatada por 2-2 na Arena MRV. Mais de 60 mil ingressos já foram vendidos antecipadamente. Pelo Gauchão, Grêmio e Juventude vão decidir o título amanhã na Arena do Grêmio às 4:30 da tarde. O Grêmio pode chegar ao seu 7º título consecutivo. No jogo de ida deu um empate em 0-0 em Caxias do Sul. Novo empate, a decisão vai para os pênaltis. Pelo Paranaense, o Atlético precisa apenas um empate contra o Maringá amanhã às 5 da tarde na Liga Arena para ser campeão. O Furacão já ganhou o Campeonato Paranaense 27 vezes. Pelo Campeonato Baiano, o Bavi de número 497 vai definir domingo na Arena Fonte Nova, às 4 da tarde, quem vai ser o campeão. O Bahia já venceu o Campeonato Baiano 50 vezes e o Vitória 29 vezes. Pelo Campeonato Paulista, o Palmeiras decide no Allianz Parque, às 6 da tarde, o título do Paulistão. O Santos venceu o jogo de ida na Vila Belmiro por 1-0 e joga por um empate. O Palmeiras, para ser campeão, precisa vencer a partida por 2 ou mais gols de diferença no tempo normal. Palmeiras já venceu o Paulistão 25 vezes e o Santos 22 vezes. Dito tudo isso, eu diria um ótimo final de semana aos ouvintes da Band News FM. Eu quero é mais. Oi, sou eu, Juliana Paz, para dizer que qualquer um de nós pode ter aquele dia de sorte, não é? Mas com o Atacadão, em vez de um dia só, você pode ter um mês inteiro. Promoção Parceirão na Sorte, nos 62 anos do Atacadão. Concorra a R$ 62 mil por dia e a mais de R$ 300 mil em várias compras. E no final, a mais 10 prêmios de R$ 100 mil. Com o aplicativo Atacadão, as suas chances dobram. Cadastre seus códigos promocionais em aniversarioatacadão.com.br e participe. Atacadão, lugar de comprar barato. Consulte o regulamento completo no site. Hoje em dia, muitos avanços e facilidades estão na ponta dos nossos dedos, inclusive participar das eleições. Por isso, fique de olho na biometria. Com ela, o processo eleitoral ganha ainda mais segurança. Para saber mais, acesse o site do TRE do seu estado ou procure um cartório eleitoral. Identificação biométrica. A nossa democracia tem as suas digitais. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Minuto da Velocidade. Oferecimento Stone, um novo modo de botar para girar. Filco, tem coisas que só a Filco faz para você. Heineken 00, claro. Com a Claro, você se conecta mais com a velocidade. E McDonald's, quando o Mac te pega, pega um Mac. Luiz Fernando Ramos. Pouca atividade das equipes da Fórmula 1 no primeiro dia do Grande Prêmio do Japão. Nos treinos livres, a primeira sessão acabou sendo interrompida por uma bandeira vermelha por conta do acidente com Logan Sargeant da Williams. Tudo bem com ele, o carro sofreu alguns danos e está sendo reparado nesse momento nos boxes de Suzuka, se preparando para a atividade do sábado. Na segunda sessão, a chuva deu as caras no circuito e com a pista úmida, poucos se aventuraram no traçado de Suzuka, as equipes procurando preservar qualquer risco de acidente para preservar as partes do carro que, claro, temos agora orçamento limitado na Fórmula 1. Assim, o melhor tempo da sexta-feira foi o da primeira sessão, Max Verstappen da Red Bull marcando 1 minuto, 30 segundos, 56 milésimos. Sérgio Pérez da Red Bull foi o segundo colocado, Carlos Sainz da Ferrari ficou em terceiro e George Russell da Mercedes o quarto colocado. A pouca preparação no primeiro dia pode trazer surpresas para a continuação do final de semana. A definição do grid de largada acontece às 3 horas da manhã do horário de Brasília deste sábado, manhã de sábado também em Suzuka. A corrida acontece às 2 horas da manhã do domingo do horário de Brasília. Horas e 24 minutos, seguimos juntos por aqui, Band News na área desta sexta-feira, por aqui até as 11 horas da noite. Eu sou Maurício Ferreira, te faço companhia e você, claro, mandando mensagem pra cá, participando do nosso programa na noite desta sexta-feira.
pelo 11 999 592 100. 11 é o nosso código de área para você, ouvinte fora de São Paulo. 999-592-100. Estamos ao vivo também pelo YouTube da Band News FM, lá pelo nosso chat no canal oficial. Você também manda o seu recado, assim como faz o José Antônio, a Vânia Santos, Micael Cosma, Márcia Souza, o Lázaro Cardoso da Silva e também o Zinho Zanetti, que mandou no YouTube e também no WhatsApp da Band News FM. Mais uma vez, girando a nossa reportagem espalhada pelo Brasil, com os destaques dos clubes, nem todos envolvidos nas decisões dos campeonatos estaduais. É o caso do Botafogo, mas tem novidade no Glorioso. Diga lá, Fernanda Caldas. O Botafogo anunciou a chegada do novo técnico Arthur Jorge ao time. O treinador assinou o contrato com o clube até o fim de 2025. No comunicado, o Glorioso afirmou que o português iniciou os trabalhos com o elenco nesta sexta-feira no centro de treinamento do clube, na zona oeste do Rio. Antes de chegar ao Botafogo, Arthur Jorge estava à frente do Braga de Portugal. O treinador chega para comandar o Alvinegro com o desafio de conquistar títulos após campanha abaixo do esperado na reta final da temporada do ano passado. A primeira partida do novo comandante deve acontecer na próxima quinta-feira pela segunda rodada da fase de grupos da Libertadores da América contra a LDU em Quito, no Equador. O nosso giro agora será completo pelo Rio de Janeiro. Informações do Fluminense, João Boeri. No mesmo dia em que o meia Paulo Henrique Ganso e o atacante Germancano voltaram a treinar com o restante do elenco, o Fluminense confirmou mais uma baixa. O também meia Renato Augusto sentiu dores na panturrilha esquerda durante o jogo contra o Alianza Lima pela Libertadores da América. Iniciou o tratamento do problema muscular no centro de treinamento Carlos Castilho nesta sexta-feira. O Fluminense volta a entrar em campo na próxima terça, pela segunda rodada da fase de grupos da Libertadores contra o Colo-Colo do Chile, no estádio do Maracanã, na zona norte do Rio. O atual campeão da competição estreou nesta semana com um empate fora de casa. Informações agora do Vasco da Gama, Luiz Eduardo de Castro. O elenco do Vasco da Gama segue em preparação para a estreia no Campeonato Brasileiro. O técnico argentino Ramon Dias comandou uma sessão de treinamentos realizada nesta sexta-feira no CT do clube, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. Líder do elenco em passes para gol na temporada, o meio-campista francês Dimitri Payet ficou fora das atividades. Ele foi diagnosticado com entorse no joelho direito na última quarta-feira. Fora dos gramados, o Cruz Maltino ainda segue em busca de um substituto para a vaga de diretor executivo de futebol. O cargo foi deixado pelo executivo Alexandre Matos no fim de março. O Vasco entra em campo pela primeira rodada do Campeonato Brasileiro no dia 14 de abril. Na ocasião, o Cruz Maltino recebe o Grêmio em São Januário. Você ouve Band News na área. Passando mais uma vez aqui pelo WhatsApp da Band News FM, você ouvinte que manda mensagem pra cá pelo 11 999 592 100, 11 999 592 100. O Sérgio Luiz mandou mensagem por aqui, ó. Boa noite, lembrando do aniversário de 113 anos do Guarani, campeão brasileiro de 1978. Foi na terça-feira, né, dia 2 de abril, mas como não tivemos o Band News na área na terça pela transmissão do jogo do Corinthians, então hoje a gente aproveita para dar os parabéns ao Guarani, 113 anos, e parabéns muito merecido, porque é o único time do interior a ser campeão brasileiro. Lá em 1978, Guarani, então, o Bugre, completando 113 anos de história. O Cláudio Batista, taxista, tá rodando aí pelas ruas de São Paulo, também ligado e sintonizado aqui na programação da Band News FM. Nosso companheiro Augusto, de Diadema. Vai ser difícil, mas acredito no Peixão, torcedor do Santos. Tá com essa vantagem de 1-0 do jogo de ida na Vila Belmiro e agora vai decidir tudo domingo no Allianz Parque. O Ronaldo de Sumaré tá por aqui também. Boa noite, Maurício Ferreira e a todos da Band News FM. E o São Paulo vai ficar nessa? O tricolor do Morumbi foi derrotado ontem na estreia da Copa Libertadores pelo Talleres em Córdoba, na Argentina. E olha que a pressão já tá grande para cima do técnico Thiago Carpini, que começou muito bem a temporada, quebrou aquele tabu de nunca ter vencido o Corinthians na Neoquímica Arena, bateu o Palmeiras na mesma semana nos pênaltis, conquistando o título da Supercopa do Brasil. E aí parece que de lá pra cá as coisas não têm dado certo pro São Paulo comandado pelo Carpini.
eliminação nas quartas de final do Campeonato Paulista. O São Paulo, inclusive, já poderia ter caído na primeira fase do estadual. Conseguiu avançar, depois em pleno Morumbi foi batido pelo Novo Horizontino nos pênaltis. E ontem o São Paulo, depois de 18 dias parado, sofreu com a condição física. 3 mudanças e 3 atletas substituídos. O Lucas, o Wellington Rato e também o Rafinha. Então a fase não é nada boa do São Paulo. E claro, tem sobrado para o técnico Thiago Carpini. Daqui a pouquinho a gente fala mais também do tricolor do Morumbi. O nosso companheiro José Severino, da Penha, Zona Leste de São Paulo. Boa noite, Maurício Ferreira. Acredito que você estará no Allianz Parque domingo. Sim, estarei. Com Marcelo Duó, com Leandro Quezada e com Aline Fanelli. Quero ouvir você no final do jogo dizer que o Palmeiras foi o campeão. Olha, José Severino, o Palmeiras já repetiu esse feito nas últimas 2 temporadas, né? Foi derrotado no jogo de ida e depois na volta no Allianz Parque conseguiu aquela famosa remontada, principalmente em 2022, né? Quando pega o São Paulo na final estadual, é derrotado por 3-1 no Morumbis e aí na volta no Allianz Parque o Palmeiras aplica aquela goleada histórica por 4-0 numa tarde onde o time do Palmeiras estava muito inspirado. No ano passado foi derrotado por 2-1 pelo Água Santa na Arena Barueri e na volta goleou também por 4-0. Então assim, o Palmeiras nos últimos anos conseguiu o feito que precisa para domingo. Mas daqui a pouquinho tem um dado que eu vou trazer aqui nas informações do Palmeiras também. Verdão vai precisar de algo inédito contra o Santos no Allianz Parque para conquistar esse tricampeonato consecutivo do Campeonato Paulista. O Sebastião Pérez tá por aqui, ó, de Jundiaí. Ô, terrinha boa também. Sou ouvinte do Band News na área. Domingo, Palmeiras 3-1. Resultado que dá o título ao Palmeiras. Mas essa aposta aqui do Sebastião Pérez tá diretamente ligada a esse tabu que eu disse que o Palmeiras precisa quebrar no Allianz Parque. Então vou fazer o seguinte, vou inverter um pouquinho a ordem aqui do que eu tinha planejado, já que a audiência palmeirense do Band News na área tá em alta nessa sexta-feira, todo mundo mandando mensagem para cá pelo nosso WhatsApp no 11-999-59210, 11-999-59210, também pelo nosso chat lá no YouTube da Band News FM. Hoje, o técnico Abel Ferreira comandou uma atividade praticamente com o grupo completo, com exceção do Dudu e o Bruno Rodrigues, que seguem no departamento médico. Havia muita apreensão do torcedor palmeirense sobre a presença do Endrick no jogo de domingo. Isso porque, nos 2 últimos jogos, contra o Novo Horizontino e no duelo de ida contra o Santos, o Endrick foi substituído no segundo tempo com dores na coxa direita. O Palmeiras até chegou a informar que o jogador estava tratando um trauma na coxa direita e hoje o Endrick participou normalmente da atividade com o restante dos companheiros. Numa lista de 7 jogadores do Palmeiras, titulares que não foram à Argentina na estreia da Copa Libertadores da América na quarta-feira. Everton, Mike, Marcos Rocha, Murilo, Aníbal Moreno viajou com a delegação e entrou no segundo tempo. O Murilo também não viajou, Zé Rafael, Rafael Veiga e o Endrick. Esses 7 titulares permaneceram em São Paulo. Da equipe que começou o jogo contra o São Lourenço na quarta-feira, o Gustavo Gomes é considerado titular, embora esteja voltando de lesão, e aí é uma dúvida também desse time do Abel Ferreira, se o Gomes já vai voltar ao trio de zaga ou se ele vai optar pela manutenção do Marcos Rocha ao lado do Murilo e também do Luan. E aí no segundo tempo entraram Luan, Aníbal Moreno e Flaco Lopes neste confronto da última quarta-feira na Argentina. Mas hoje com todo mundo à disposição, amanhã o Palmeiras treina pela manhã na Academia de Futebol para fechar essa preparação de olho no jogo contra o Santos. E qual tabu o Palmeiras precisa quebrar domingo no Allianz Parque para no tempo normal ser o campeão paulista de 2024? Desde 2014, quando a Arena Alviverde foi inaugurada, o Palmeiras nunca venceu o Santos por 2 gols de diferença. São 14 jogos disputados, o Peixe tem apenas 1 vitória, ou seja, o retrospecto é amplamente favorável ao Palmeiras, mas das 9 vitórias palestrinas, nenhuma foi conquistada por 2 gols de diferença. E é isso que o Palmeiras precisa para conquistar o título no tempo normal. Então o Palmeiras vai ter que conquistar esse algo inédito, vencer o Santos por 2 gols de diferença no Allianz Parque. As outras vitórias sempre por 1 gol de diferença. É um resultado que leva a disputa para os pênaltis. Mas claro que o torcedor palmeirense na sua casa quer evitar justamente a disputa ali na marca da cal, até porque o retrospecto não é nada positivo. Desde a chegada do Abel Ferreira em 8 disputas de pênaltis, Palmeiras venceu apenas uma, que foi em 2022 contra o Galo
na Copa Libertadores da América. Então o Palmeiras precisará pela primeira vez vencer o Santos por 2 ou mais gols de diferença no Allianz Parque para conquistar o título no tempo normal. E o Endrick, o atacante de 17 anos que tem chamada responsabilidade nesse início de ano, já se aproximando dessa despedida para no meio do ano se apresentar ao Real Madrid, falou um pouquinho sobre esse desafio do Palmeiras no domingo contra o Santos no Allianz Parque. Ah, creio que todo mundo se preparou, né? Até os que foram pro jogo da Libertadores, desde os que ficaram aqui, porque a gente é uma equipe, né? A gente é um time e todos que foram jogar, jogaram bem, conseguimos arrancar um empate de lá e todos que ficaram aqui trabalharam também para poder ajudar o Palmeiras na final. E é isso, cara, a gente se preparou bastante, estamos se preparando ainda para se Deus quiser fazer um bom jogo e poder se sagrar campeão. Ah, todos sabemos que o Santos é um bom time, é um time que vem fazendo um bom campeonato, mas é claro que todos querem, que todo aqui quer ganhar, não só nós, mas também o Santos também quer ganhar, então eu creio que vai ser uma partida muito boa, uma partida muito difícil, como foi a primeira partida da final. Nós perdemos, né, o primeiro jogo na casa deles, agora no Allianz Parque, na nossa casa. Eu espero que seja um bom jogo e que nossa equipe possa sair bem para conseguir ganhar. Pô, quando é final, creio que você vai querendo jogar muito mais, ainda mais com torcida, ainda mais no Allianz Parque, a gente vai querer jogar mais ainda, sabendo que pode ter o corredor também, pode ter mais 40 mil pessoas no Allianz, então a gente espera muito dos nossos torcedores, porque eles são o nosso 12º jogador dentro de campo e a gente precisa muito deles. E é claro que se vocês estão conosco, a gente vai dar o nosso melhor dentro de campo, porque é isso que a gente faz pelo Palmeiras e é isso que a gente vai fazer. Tá aí o Endrick, então, sonhando com esse último título dele com a camisa do Palmeiras antes de se apresentar ao Real Madrid. No meio do ano, o Endrick, que foi o responsável por levar o Palmeiras à decisão, o autor do gol na semifinal contra o Novo Horizontino. 10 horas e 36 minutos, dividimos a nossa rede Band News FM agora pelos próximos 5 minutos. Band News FM, a rádio que inaugurou um jeito novo de apresentar notícias e que se renova o tempo todo. O Teatro Bradesco apresenta Os Quatro Amigos, com o show Fila de Piadas, às segundas-feiras. Dias 13 e 20 de abril, Fábio Rabin, no show Ladeira Abaixo. De 13 a 21 de abril, a ópera O Barbeiro de Sevilha. Dia 24 de abril, Gil Lisboa e Vitor Sarro, em Uma Noite de Comédia. E de 26 de abril a 5 de maio, Shen Yun Performing Arts. Mais informações em teatrobradesco.com.br. Ingressos em uhu.com. Dez horas e 37 minutos, seguimos por aqui no Band News na área desta sexta-feira, agora com o nosso bloco para São Paulo e parte da rede Band News FM, seguindo nesse assunto Palmeiras ainda, até para a gente passar por aqui a provável escalação para o torcedor palmeirense ligado e sintonizado aqui no Band News na área, né? Como dizia, o técnico Abel Ferreira trabalhou com o elenco completo nessa sexta-feira, com exceção de Dudu e Bruno Rodrigues, que seguem no departamento médico. Então, provável Verdão, vamos colocar uma dúvida ali na defesa ainda de qual será a ideia do Abel Ferreira. Com Everton no gol, trio de zaga, o Marcos Rocha tem atuado ao lado do Luan e do Murilo, mas o Gustavo Gomes estava machucado no departamento médico. O Gomes está recuperado, então a dúvida é nesse trio de zaga, se ele mantém o Marcos Rocha ou volta com o Gustavo Gomes ao lado do Luan e do Murilo. Linha de meio campo com o Mike pela direita, Aníbal Moreno, Zé Rafael, Rafael Veiga e Piquerez pela esquerda nessa linha de 5 homens e lá na frente com Flaco Lopes e Endrick. E ainda, claro, uma possibilidade que eu acredito ser remota pela circunstância do jogo do Abel Ferreira mudar o Flaco Lopes pelo Rony. E por que eu acredito que seja remota essa possibilidade? Porque o Flaco é o artilheiro do Palmeiras na temporada, embora não tenha feito 2 bons jogos nos últimos compromissos, contra o Novo Horizontino
e contra o Santos na partida de ida na Vila Belmiro, o Flaco tem a confiança do técnico Abel Ferreira neste momento. A entrada do Rony só se explicaria pelo efeito pressão, porque o Rony é um jogador que se entrega ali no campo de ataque, e o Palmeiras, em anos anteriores, com essa estratégia de pressionar no campo adversário, obteve muito sucesso, e é o que o Palmeiras precisa no clássico contra o Santos no Allianz Parque neste domingo. Foi assim que o Palmeiras, inclusive, conquistou aquela goleada por 4-0 para cima do São Paulo e o título estadual em 2022. Então, há essa possibilidade, porém remota, do Rony ser escalado entre os titulares nessa estratégia do Abel Ferreira de marcar a pressão no campo de ataque para tentar tomar essa posse de bola do Santos e o Palmeiras ali buscar um golzinho já nos primeiros minutos. Como disse o Endrick há pouco também na sonora que nós ouvimos, casa cheia, Palmeiras terá 100% do Allianz Parque, dois shows do Só Pra Contrariar na Arena Alviverde, hoje e amanhã, mas isso não vai impedir o Palmeiras de ter 100% da capacidade do Allianz Parque. A última parcial divulgada pelo clube, 35.700 ingressos já vendidos antecipadamente. Band News FM. Band News FM. Milhões de colaboradores, incluindo você, em todo o Brasil. Somos a Band News FM. Acreditamos que ouvinte bem informado é um cidadão mais responsável, um contribuinte mais consciente, um consumidor mais exigente e é um eleitor mais bem preparado. Band News FM. Conteúdo de qualidade e comunicação criativa e com bom humor. Band News FM. Em um segundo, tudo pode mudar. Horas 41 minutos, vamos girar mais uma vez a nossa reportagem Band News FM e voltando agora ao sul do país, a Porto Alegre. Informações agora do lado colorado, Internacional, com Michele Silva. O Internacional faz neste sábado pela manhã, a partir das 9h30 no CT Parque Gigante, mais um treinamento em preparação para encarar o Real Tomayapo pela segunda rodada da Sul-Americana na quarta-feira. Para este treinamento de sábado, o Inter espera poder contar com Ener Valencia e Charles Arangues novamente à disposição no gramado do CT para que o técnico Eduardo Cudê possa contar com esses dois jogadores para o confronto do meio da semana que vem pela Sul-Americana. A tendência, e há um otimismo com relação a isso, é de que sim, Ener Valencia e Charles Arangues estejam novamente à disposição na quarta-feira. Porém, é claro, o Inter aguarda os próximos treinamentos. O Inter vai treinar tanto no sábado como também no domingo, treina sem parar agora até a partida contra a equipe boliviana. Ainda no sul do país, mas agora em Curitiba, informações do Coxa, Miriam Vila. Eliminado do Campeonato Paranaense, o Coritiba se prepara para a Série B, que começa daqui duas semanas. A estreia contra a Ponte Preta acontece no fim de semana do dia 20 de abril, mas ainda não tem dia e horário definidos. Nesta semana, a diretoria do Coxa decidiu que o técnico Guto Ferreira continua à frente do time, mas a volta do atacante Aleph Manga aos gramados foi adiada após o Superior Tribunal de Justiça Desportiva não reavaliar o pedido do jogador. Você ouve Band News na área. Horas e 43 minutos, mais participações da nossa audiência aqui pelo nosso WhatsApp no 11 999 592 100, 11 999 592 100, também pelo nosso chat lá no YouTube da Band News FM. A Marta, de Teresina, Piauí, Verdão campeão, apostando a vitória do Palmeiras por 2-0 para cima do Santos no domingo no Allianz Parque. O meu xará lá de Fortaleza, o Maurício, motorista por aplicativo. É isso aí, viu? Audiência boa hoje de Palmeiras aqui no Band News na área. Também tá deixando o recado dele por aqui. Então mande a sua mensagem para cá pelo 11 999 592 100 e também pelo nosso chat lá no YouTube da Band News FM. Vamos ao Rio de Janeiro, porque tem decisão estadual também no Rio.
neste domingão no Maracanã. O Flamengo com uma boa vantagem. Quem conta tudo pra gente é o Guilherme Faria. O meia Nicolás de la Cruz treinou normalmente com o elenco do Flamengo nesta semana e deve estar à disposição de Tite para a final do Campeonato Carioca contra o Nova Iguaçu no domingo. O uruguaio sentiu uma indisposição antes da estreia da equipe rubro-negra na Libertadores da América na terça-feira e não atuou no empate com o Milionários da Colômbia em 1-1. O elenco do Flamengo se reapresentou na quinta-feira, quando iniciou os treinos visando a final do estadual. Já o Nova Iguaçu teve a semana livre para se preparar para a decisão. O time da Baixada Fluminense tem a difícil missão de reverter o placar de 3-0 do jogo de ida da final. Os gols da partida foram marcados por Pedro duas vezes e por Ronald contra. A expectativa fica por conta da escalação que será usada pelo técnico Tite. Com o retorno de De La Cruz e as alegações de problemas de outros jogadores antes do duelo contra o Milionários, o treinador pode poupar alguns jogadores. Na quarta, o Flamengo já tem novo compromisso pela Libertadores, desta vez contra o Palestino, do Chile, em casa. Para o comentarista da Band News FM, Álvaro Oliveira Filho, o título do Flamengo já está encaminhado. Ao vencer o primeiro jogo da decisão do Campeonato Carioca por 3-0, o Flamengo praticamente transformou essa segunda partida em mera formalidade. Um time que em 14 jogos sofreu apenas um gol, só não vai comemorar a conquista do seu 38º título estadual se perder nos 90 minutos por 4 gols de diferença. Ou se perder por 3 gols e voltar a perder numa possível disputa por pênaltis. Convenhamos, são resultados muito improváveis depois de tudo que nós vimos nesse campeonato estadual. Enquanto o Flamengo busca a 38ª conquista, o Nova Iguaçu vai em busca do título inédito. As equipes se enfrentam no próximo domingo, às 5 da tarde, no Maracanã. A partida decisiva tem transmissão ao vivo da TV Band, do Band Esportes e da Band News FM. É, e eu tô com o Álvaro Oliveira Filho nessa, viu? Mera formalidade esse segundo jogo da final do Campeonato Carioca, com transmissão na tela da Band, do Band Esportes, também aqui na Band News FM pro Rio de Janeiro. Flamengo com essa vitória de 3-0 e com uma das melhores, se não a melhor defesa do futebol brasileiro nessa temporada, né? Apenas 2 gols sofridos, um deles na última terça-feira na estreia da Copa Libertadores da América. O outro gol foi marcado lá no início do ano pelo próprio Nova Iguaçu, mas num confronto onde o Flamengo estava jogando ainda com um time alternativo, um time praticamente sub-20. Então o Flamengo tem tudo não só para segurar essa vantagem dos 3-0 na ida, mas para aumentar esse placar no agregado e conquistar mais um campeonato carioca. Apesar de toda a boa campanha, claro, isso não vai apagar o que fez o Nova Iguaçu nesse ano de 2024, porque já deixa o Botafogo fora da semifinal do estadual, passa na semi pelo Vasco, então já uma campanha brilhante do Nova Iguaçu, mas é isso, com os 3-0 da ida e com o poder do Flamengo, a tendência é que esse título seja sacramentado no domingo com mais uma vitória rubro-negra no Maracanã. Na trilha do pódio. Com mais 10 judocas, o Comitê Olímpico do Brasil chega a 181 vagas nos Jogos de Paris 2024. Eu conto tudo para vocês agora. Na caminhada do Brasil rumo aos Jogos Olímpicos de Paris 2024, parte da equipe que vai representar a modalidade que mais medalhas trouxe ao país na história já começa a se preparar. Nesta quinta-feira, 10 nomes do judô brasileiro já foram confirmados pela Confederação Nacional. Das 7 categorias masculinas, 6 já foram preenchidas com atletas escolhidos pela CBJ. William Lima, Daniel Carguinin, Guilherme Schmidt, Rafael Macedo, Leonardo Gonçalves e Rafael Silva, o Baby, no peso pesado. O Brasil deve ter um representante também na categoria até 60 quilos, em uma batalha acirrada entre Matheus Takaki e Michel Augusto. O gerente de alto rendimento do judô, Marcelo Teutônio, explica que a convocação já foi feita para os atletas se prepararem com antecedência. Estamos no início de abril e já nós já tivemos 7 eventos oficiais da Federação Internacional e com isso é a estratégia de anunciar os atletas nesse momento para que os atletas possam se preparar adequadamente, ter um tempo adequado de preparação para os Jogos Olímpicos.
Na equipe olímpica feminina, o destaque foi a confirmação do nome de Rafaela Silva, do Flamengo, na categoria até 57 quilos. Apenas 207 pontos a separam de Jéssica Lima no ranking olímpico. A campeã nos Jogos do Rio em 2016 ocupa o nono lugar e foi a escolhida para representar o Brasil em Paris. Jéssica Lima é a décima colocada na classificação. Além de Rafaela Silva, Larissa Pimenta, Mayra Aguiar, já três vezes medalhista de bronze nos Jogos, e Beatriz Souza também foram confirmadas. Entre as mulheres, o Brasil ainda busca vagas em outras três categorias. A treinadora da seleção brasileira, Andrea Berti, ressalta que as escolhas foram baseadas em aspectos técnicos e requisitos pré-estabelecidos. A convocação de todos os atletas foi baseada num plano de trabalho que já tinha os critérios objetivos e pré-definidos. Dentro desses critérios, a Rafaela se manteve todos na frente. Esse primeiro anúncio sairia agora após os eventos de Belize e Antalya, com todos os atletas que já estariam classificados. Para Rafael Silva, o Baby, dono de dois bronzes olímpicos, o sentimento é de felicidade em representar o Brasil na última participação dele nos Jogos. Estou feliz de estar participando da minha quarta Olimpíada. Fui bem no Mundial do ano passado, isso me deu bastante energia para continuar e me motivar para esse final de ciclo. E estou na preparação, assim, faltando pouquíssimos meses para chegar lá bem no dia e conseguir aí brigar por medalhas e bem contra os meus adversários, mas estou bastante motivado. O judô é a modalidade que mais trouxe medalhas olímpicas ao Brasil na história. São 24 pódios, 4 ouros, 3 pratas e 17 bronzes. O ranking internacional será fechado e publicado apenas no dia 25 de junho, mas a segunda lista brasileira com possíveis novos classificados será divulgada após o Mundial de Abu Dhabi entre os dias 19 e 23 de maio. Faltam 111 dias para os Jogos Olímpicos de Paris e, claro, transmissão, cobertura aqui na nossa programação da Band News FM. Na semana que vem a gente vai rodar por aqui uma entrevista que eu fiz hoje com o Ney Wilson, que é o diretor de alto rendimento do Comitê Olímpico do Brasil. Ele explica bastante para a gente como é que funciona essa reta final de preparação, porque muitos atletas, e até numa situação dividida, alguns atletas acabam optando por tirar o pé um pouco das competições, analisando ali bem qual competição é necessária ou não, focando mais nos treinamentos. Outros atletas acabam optando por manter aquele ritmo de competição para chegar no máximo desempenho na Olimpíada. Então, o Ney Wilson explicou um pouquinho pra gente como é que funciona essa reta final de preparação e detalhou muito mais também da base de Saint-Ouen, que é uma cidade vizinha a Paris, aproximadamente 6 quilômetros do centro da capital francesa, e lá o Brasil vai praticamente montar uma mini Brasil. Então, o Brasil vai ter uma sede por ali nessa base de Saint-Ouen, e claro que nesse espaço montado pelo Comitê Olímpico Brasileiro haverá uma grande estrutura que será oferecida aos atletas para que eles se sintam em casa e o quanto isso vai ser importante também para o desempenho da nossa delegação brasileira durante a Olimpíada de Paris. Então, na semana que vem, aqui na nossa programação, esse bate-papo com o Ney Wilson, que é o diretor de alto rendimento do Comitê Olímpico do Brasil. 10 horas 52 minutos, 5 minutos agora para as notícias da sua cidade e da sua região. Quer saber o que está rolando no mundo das artes visuais? Você não pode perder a próxima edição da SP Arte, a feira de arte e design mais importante do país. O evento, que completa 20 anos, reúne as principais galerias de arte e estúdios de design e apresenta o melhor da arte brasileira e internacional num só lugar. O evento acontece de 3 a 7 de abril no Pavilhão da Bienal e os ingressos estão à venda em sp-arte.com. Garanta agora o seu. Apoio Instituto Bandeirantes.
XP e Álvares e Marçal apresentam Legends in Town, um dos eventos mais exclusivos da América Latina. Em sua edição de estreia, o Legends in Town contará com Oprah Winfrey, falando pela primeira vez em um evento no Brasil. Uma das mulheres mais influentes do mundo, Oprah irá falar sobre liderança feminina, diversidade, empreendedorismo e muito mais. Dia 10 de abril no WTC em São Paulo. Ingressos limitados, não perca essa chance. Acesse simpla.com.br e adquira o seu. Mídia oficial Band News FM. ZYD 854, Rádio Band News FM, São Paulo. 96.9. No aplicativo Band Play e pela internet bandnewsfm.com.br. Band News. Dez horas 54 minutos, vamos falar um pouquinho de São Paulo e Corinthians agora nesse último bloco local aqui do Band News na área desta sexta-feira. O São Paulo ontem foi derrotado também na estreia da Copa Libertadores da América, o tricolor que ficou 18 dias parado após a eliminação para o Novo Horizontino nas quartas de final do Campeonato Paulista, voltou a campo ontem e foi derrotado pelo Talleres em Córdoba, na Argentina, por 2-1. São Paulo, então, abrindo a participação na Libertadores com esse revés. E claro que o que preocupa, além da atuação, depois de 18 dias só de treinamentos, é a questão física do trio de jogadores que ontem deixou o gramado lesionado. Lucas, Wellington Rato e Rafinha. Terceira lesão do Lucas já, desde o retorno dele ao São Paulo no meio do ano passado. Os três já passaram por exames e agora eles aguardam os resultados. A tendência é que esse resultado saia amanhã, no sábado, e aí a comissão técnica, junto ao departamento médico, vai ter uma ideia melhor, maior do que esse trio precisará para retomar essa forma física. Claro que fica a preocupação pela estreia, pela segunda rodada do São Paulo na Copa Libertadores da América, na quarta-feira, quando joga no Morumbis contra o Cobressal, mas também já pelo compromisso do tricolor na estreia do Campeonato Brasileiro, no próximo fim de semana, no sábado, contra o Fortaleza no Morumbis. São problemas, então, claro, além do desempenho técnico e tático e a necessidade de uma melhora desse time comandado pelo técnico Thiago Carpini, problemas físicos e médicos também que o tricolor vai enfrentando a essa altura do campeonato. E essa espera, então, pelos resultados dos exames do Lucas, do Wellington Rato e do Rafinha. O Corinthians volta a campo só na terça-feira da semana que vem, quando vai enfrentar o Nacional do Paraguai na Neoquímica Arena. E o Timão segue treinando no CT Joaquim Grava, com atualização clínica e física do lateral esquerdo Diego Palacios e também dos meias do volante Maicon e do meia Igor Coronado. O Diego Palacios, segundo nota que foi publicada hoje pelo Corinthians, ainda se recupera de uma artroscopia no joelho esquerdo, sofreu essa lesão no finalzinho de janeiro, passou por uma operação em fevereiro, então ele já tem alternado entre trabalhos na academia e no campo no CT Joaquim Grava, mas ainda não há uma previsão de volta. A situação do Palacios é a mais delicada entre esses três jogadores. O Maicon, no último dia 18 de março, teve confirmado uma lesão muscular na coxa direita. Na semana passada ele já voltou aos treinamentos em campo e nessa semana tem intensificado esse trabalho de transição física com bola. Não foi integrado ao treinamento com o restante dos companheiros, mas já num trabalho um pouco mais intenso com bola no CT Joaquim Grava. E o Igor Coronado, que fez só um jogo com a camisa do Corinthians, está se recuperando também de uma lesão muscular na coxa sofrida há mais de um mês, jogo contra o Santo André na Neoquímica Arena. Já tem participado de uma parte do treinamento com o grupo no CT Joaquim Grava e em breve deve ficar à disposição do técnico Antônio Oliveira. Então, na próxima terça-feira, o Corinthians voltando a campo pela Copa Sul-Americana. Band News FM. Dez horas 58 minutos, reta final do Band News na área desta sexta-feira. Eu, Maurício Ferreira, tem gente aqui na comemoração
na comemoração. Tem gente na redação comemorando que tá acabando o expediente, que vai pintar um sextou daqui a pouquinho, em alguns minutos, já agradecendo a sua participação, ouvinte ligado e sintonizado no Band News na área desta sexta-feira. Você que mandou mensagem aqui pelo 11 999 592 100, e também pelo nosso chat lá no YouTube da Band News FM. Só passando por aqui rapidamente, ó, como eu disse durante o programa, são várias decisões estaduais no sábado e no domingo, e claro que a Band News FM vai transmitir várias e várias delas. Então vamos lá, amanhã para Porto Alegre, Band News FM de Porto Alegre tem a decisão do Campeonato Gaúcho Grêmio Juventude, transmissão a partir das 4 horas da tarde. Para João Pessoa, tem a primeira partida da final do Campeonato Paraibano, Souza e Botafogo, transmissão a partir das 4 horas da tarde. E para Fortaleza, o jogo de volta também do Clássico Rei entre Ceará e Fortaleza, transmissão da Band News FM por lá a partir das 4 horas da tarde. Acabaram as decisões estaduais no sabadão, os jogos e tudo mais? Descanso não, na madrugada tem Fórmula 1 também, grande prêmio de Suzuka no Japão, narração do Odinei Edson, Alessandra Alves, Luiz Fernando Ramos e também a Isabela Mota por aqui na transmissão de mais uma etapa dessa temporada de 2024 da Fórmula 1. E aí no domingo também, hein? Vamos lá, ó. São Paulo, Brasília, Belo Horizonte, Vitória, João Pessoa, Fortaleza, Curitiba, Porto Alegre e Manaus. A partir das 5 horas da tarde, a transmissão de Palmeiras e Santos no Allianz Parque. Narração do Marcelo Duó com os comentários do Leandro Quesada. Eu, Maurício Ferreira, estarei nas reportagens ao lado da Aline Fanelli com a apresentação em plantão do Bruno Camarão. Decisão também do Campeonato Goiano. Transmissão da Band News FM de Goiânia tem Atlético Goianiense e Vila Nova. Band News FM de Salvador fica com Bahia e Vitória a partir das 13h30 da tarde. Rio de Janeiro, a partir das 4h20, tem Flamengo e Nova Iguaçu. E em Manaus, a partir das 6h45 da noite, tem Manaus e Parintins. Ou seja, para toda a nossa rede Band News FM, muita bola rolando neste fim de semana, no sabadão e também no domingo. Eu, Maurício Ferreira, me despeço por aqui. Na sequência, Luana Pereira tá chegando por aqui para comandar esse restinho de noite e também a madrugada Band News FM. Domingão estaremos juntos novamente. Grande abraço a todos. Fui! Você ouviu Band News na área.